Thank you.
faço em toalha. Também faço labirinto. E pano de prato. Aqui é bandeja. Vários modelos. Pode ver. Quatro modelos. Aqui é um vestido. Aqui eu comecei a desfiar, mas eu vou fazer boa noite com a linha azul, que combina com a saia. Faço também o ponto de cruz em toalha. Aqui são marcador de livro. Aqui é uma saia, só que eu comecei a desfiar. Vou fazer a barra embaixo. Também faço em blusa. Tem uma amostra aqui, uma canoa de torna, mas eu faço vários modelos. Tem uma coxa que eu faço. Um ponto cheio. Trabalho também com jogo de cozinha. Faço vários modelos. Aqui é do liquidificador. Tem da passadeira de mesa, mas não pude mostrar tudo. Lençol também. Faço vários modelos. Faço jaleco. Porque no momento eu não tenho aqui. Faço qualquer modelo. Só pedir, eu faço.